Yeah, I don't hope you guys not lose, okay? Oh, the mission is so cute. This is the blood of the thing. Yeah, first. Moving to, I'm here. I think I'll go here. I'll work here. Let me work. I put. Go here. Ele veio por baixo, coisa. Não tirou nada dele, mas... Burro de... Mas ele foi lá. My mind boom because I delayed to recognize I don't have W, you know? Because I misclicked, so... We deserve to get this head on. I mean, we said Rumble not TP, so... Who said? Titan said. I said? Yeah. I didn't remember I said... Because I said, because of the Rumble TP, you can't hit her, that's why I'm going both before I reset. I don't like to fight this time, I do like. If I know Rumble have TP, I was TP, but looks like we're fine. Because I know we said Rumble not TP. When did you heard I say Rumble not TP? Because you asked no one answered you, and you just made a decision. I didn't no say... Said? No one said. No, someone said. I no know. One answered you. You asked... I heard now. So everyone said, like you said, the wrong have TP and no one answered you and you just go. The Titan, I asked Rumble no TP, you said Rumble no ulti. I thought you said Rumble no TP. I say I don't know if you have TP or not, so I didn't answer because I don't know, you know. So I misunderstood. But why you said Rumble no... Look like you answered me, you know? I asked you guys Rumble no TP. I just passed the information that he had no ulti, so... R$13. Aí, alguma vez na vida se permite, cara. R$13. Meu Deus do céu, cara, compra isso logo, cara. Tô sendo roubado, tô sendo roubado. Cara. Eu quero comprar amendoim, mas é R$13. R$13 o amendoim. Deixa eu experimentar um. Não é bom não, tá bom? Não é bom não? Tá mordido. De início terrível. Normal. E no final parece estar no início. O Wiser comendo arroz doce. It's good? Wiser. Uh-huh. Eu não aguento mais treinar, velho. Não, eu gosto de jogar campeonato, velho. Os caras são foda, não gosta de treinar. Pô, o campeonato é muito melhor, sabe? Com certeza, é o mais legal, né? Entendeu? Você acha que o jogador de futebol gosta de treinar todo dia? Nunca, né? Ele queria estar lá batendo futebol toda vez. Futebol, pelo menos, você tá vivendo, né? League of Legends? O dia todo League of Legends? Tá maluco? But this is good for... You know. Why? If you eat... You have more energy. Imagine... E marquei ele, tá? Não, mas ele vai falar que tava zoando. Ele achou que era zoando. Ah, verdade. A candela de Zyra, o cara tá atrasado de novo. Me pague, tipo. Mordecai skill, if you have minions, less damage, yeah, less damage. Minion shoot. He need to hit only one person. What the fuck it is? Agora, or can he reset, or he... What's done aqui, o Kai'Sa? Tem como não, viado. Não. Kai'Sa tem flash e barrier.
But let's go, guys. Fight ruim da porra. Unlucky. Fight ruim. Ele esqueceu? Pode ter esquecido, mas acho que não. Perdão. Acontece. Acho que não. Nunca errou o build? Quero fechar a zona inteira, errado, cara. Tem que contra essa conta, com certeza foi intenso. Oh, valeu. Oh. O campeão do League of Legends aqui, o conteúdo tradicional e pinzest. Pra te fazer. E aí tu vai me dizer, campeão roubado. How they can answer, really? Let me know. How they should answer? They can't. Nossa, tá gravando, é? Eu vou furar o Titã. Eu vou furar, que tem aqui, ó. Nossa, o nosso tem o fechinho mais bonito. O deles é esse aqui, ó, de plástico. Acho que é na gola que é fechado. Na gola, igual é o meu? Aqui assim. Acho que é. Tá, e bota em quem primeiro? Se você quiser. Quem você quer botar primeiro? Eu não queria botar em ninguém, né? Tá, mas... É, tá. Coloca direito, justo. Pelo menos, Sabrina, que se for pra colocar. Se doer, você fala que eu tiro. Tá. tá bom. É, mas esse aqui é verde. Não, agora eu tô constando o lado esquerdo. Esse ele falou... Não, esse aqui é minha esquerda. Ah, tá. Isso aí é a sua esquerda. Esse aqui é mais fácil, o fechinho de titã veio mais fácil. Uau! Dia do orgulho vai ter Serafine Mid, né? Lógico, já tá preparado. Ah, tá. Então tá ótimo, tá? Eu e a Babu, a gente tá esperando pela Serafine Mid. Serafine Mid e Sona do Titã. Maravilhoso. Sona Serafine? Sona Serafine. Pronto. Quem quer ela? Temos? Vamos. Como é que eu tô me sentindo do joguinho contra a Fúria? Ah, super tranquilo. A gente tá bem treinado. Semana tem dado tudo certo. E a gente tá em uma crescente aí, né? Uma evolução boa. Me sentindo bem tranquilo. Acho que pra todos os jogos, né? A gente tá bem confiante pra essa super semana e vambora. Tô hypado, mano. Finalmente jogar mais de 2 jogos fim de semana. Bem que vai ser só 3, mas... Tamo aí, tamo no hype. Acho que vai estar num momento bom também. Acho que a gente tá jogando bem, então... Uma semana importante. No 3, go bem! 1, 2, 3, go bem! Agora vamos com a gente, sejam bem-vindos à Arena dos Campeões, tá tudo certo pro último jogo do dia. Ok, got it. Drake, you should control this Drake, guys. Uh-huh. Maybe I can control now, alone. I think so. Yeah, so... Leona should go base and... They wanna kill Jean flash, nice. I start Sejuani, I ult there, I hit the wall, I might fight here. Front line is... Okay. So, I can't... Front 5, we can win. Jinx die. Okay. Tô tacando. Okay. Vou parar. Penta kill. Tu me roubou meu penta. Tô. Já tinha saído. No wave, né? Aí o TP bot. Yona, tchau, garoto. Ah, foi um jogo meio difícil, mas a gente foi um time melhor e conseguiu ganhar. A gente pode estar sério, gostou? Entra na sala, caga na porta, sai, dá uma risadinha, tchau galera. Mentira. Aí depois desce, pede um remedinho, não tem remédio, tchau galera. Aí sobe lá, desce depois da screen, fala umas merda de novo, tchau galera. Vou lembrar disso depois. Sabe o que eu te considero? Então, tá vendo a falsidade, galera? É isso aí que eu faço. Thank you.
de vocês, Chile! Somos o sexto jogador! Nossa torcida é o teu! Não tem torcida e não vai ter vitória. É o áudio, né? Os verdinhos minúsculos. Ai, gente, ai. Ó, digo. Ok. Putz, sistema de look. Friends? Vem, então sei. Que você tem que dizer aí? If you guys are my tank and two ADs with two critical, don't go run wings. I'm gonna kill you guys, right? You guys don't know me, né? Because you guys die so fast. Don't go run wing. Yeah, shoot go. Ah. Tá caralho. Nunes, go pay! 1, 2, 3, go pay! Right first. Okay. Fight here. I'll fight by. Oh, fight. I'm moving now, Kaká. Should flash. Okay. Okay. First, okay, Kaká. I think she die. Oh, Kaká! Nice, Kaká! 23. Muita lesão. Pode ter ligado, meus tompetinhos, ele mentia! E o Weiser basicamente sola o atirador da Laura. Será que vai dar? Será que vai dar? Será que é dele? Será que é do Kaká? O Croc ainda consegue enterrar, é do Carioca! Barão garantido pela equipe da PI, agora é pra finalizar o jogo. Que é isso? É big game, porra! É um tesão ver o Carioca jogar assim. Ele vai, smarta o Baron, dá engage no Croc e termina o engage no time inimigo, pega todo mundo. Uma delícia, simplesmente Carioca, o melhor dia do Brasil. Nice. Vai ter na skill. Push wave, slow. Que isso, seu horrível! Que isso, seu podre! Dive going, guys, we can dive with me. Tank for me, guys. I can't tank, Wiser. I'm looking quirky. Wiser can kill everyone! Aham. Vamos, cara! Nice! Da GG, let's try GG. GG. Não tem jeito, meus amigos. Agora a equipe da PIN vem pra cravar mais uma vitória. Quebrar a sequência da Loud e eles irem pra liderança. Eles gritam, se abraçam. Next resposto, vitória da PIN! O mais forte no momento, então prova um pouco do nosso nível. E acho que daqui pra frente é só melhorar. Like this too because Shin Sao and Poppy only one, so yeah. I pressure Jax under. Yeah, I have like. Mas achei que ela tava mais pra trás do jeito que você tava falando. Ela tava bem no meio, dentro do head lá, toda. É, mano, sim, tipo. Ó, o tadinho com 2 pontos no W. Did you know this? Foi mal, cara. De que no primeiro 2-time W. Mistake. I didn't have E, level 3. I didn't have E. So, guys, we'll take today. Tomorrow you go top game and we play for Buffalo. Muito feliz pelo MVP de ontem, ainda mais por ser contra a Loud, acho que eu consegui fazer um bom jogo. E eu tô muito confiante pro jogo de hoje também, quero muito ficar 3-0 nessa semana pra poder ter um descansinho em paz. Então, vamos com tudo pra cima hoje e tomara que dê a gente. Eu contra o Flux, às 14, vamos fechar essa Super Week com 3-0. Manda o Gopen, nice. Nossa, uma diferença, né, de ontem e anteontem pra hoje, porque sexta foi às 5, né, daí a gente chegou no office 3 e pouca. Aí hoje, ontem foi às 4, a gente chegou um pouquinho mais tarde, aí hoje 11h20. 11h20 no office. No dia de treino, assim, eu tento sempre estar olhando essas coisas pra estar bem em todos os jogos, tá ligado? Tipo, quando começa o dia, eu quero começar bem, porque o meu jogo pode ser o primeiro, entendeu? E aí, quando tá terminando o dia que a gente tá mais cansado, eu tento dar um gás também pra. Porque caso o nosso jogo seja o último, entendeu? Aí eu acho muito importante de você treinar no horário que você vai jogar no CBLOL, porque eu acho que seu corpo acostuma. Tô esperando, viu, juro.
Passei a Super Week inteira esperando esse finalzinho. Tô com ódio dos caras. Ele ia fazer a boa contra o Flux. Ele só queria ganhar do Flux semana, ele falou. Sim. A gente ia perder pros dois. Mas do Flux não pode perder. Juro. Nossa, tô com uma raiva aqui, ó. Engatado até agora. Derrubar já o jabuti da hora. Vamos, best revenge. Let's go. No 10, go play! 1, 2, 3, go play! Por aí, Leona, fight for push, ok? Ok. É mais, Zoro. I think you can go. Wait, Leona. We can dive, Leona, ok? I hit first, ok? I back. Gonna die. I back. Nice, guys. I can get Leona, take forever. Go, Riscou o desempenho do nosso time. Acho que fazia tempo que a gente não se mostrava um time tão constante assim nessa fase de pontos. Todo mundo aparecendo aí? Olha lá de queda. Você tá vendo? Caiu. Caiu. O Jabuti já caiu. Caiu. Não imaginava. Esse vídeo Futebolzinho contra Kabum e Fúria. Bem Kabum e Fúria. Eu acho que nós ganhamos, mano. Olhando assim. O Curi falou que joga bola, mas. Eu tô. Não sei. I'm better than Sarkis. I already play. You already play with him? Yeah, eu acho que a gente é o melhor time de futebol do CBLOL.